Ia segunda semana né, deputado Cira e Parlamento Nacional, russo autoridade de segurança, toloque processo de investigação, ba caso né, rodi forte medida rumo ba pessoal polícia né, ma que desconfia que a arquila toria ameaça líder partido junto a Zé dos Santos na Imori Bucar. Hatamba questão né, ministro de defesa e segurança, Filomeno Paixão, colia ona ho comandante geral Pentel, comissário Faustino da Costa, rodi orienta nem membro a toloque processo de investigação ba acto crimine. Polícia rala investigação, não é? La clear si passa ba mut go hopsik sira ga ten ora investiga hela la e resultar butira ha clear hela ora medida ni contra lei quer dizer contra agora conformitare to se maxala contra ni la vele come bel mucho lider no ba mi asfa lider politico ni la vele ni nação la hebotir ne. Enquanto acto ne desconfia acontece e a semana coto que a residência conselheiro máximo partido junto, José dos Santos Neymori Bucar e Raman Leuana Didi, Napoleão Xavier Juvial da Costa, GMN.